Os números dizem que os problemas de saúde mental em crianças e adolescentes têm aumentado e que muitos terão continuidade na vida adulta. Depressão e ansiedade são os distúrbios que mais afetam os portugueses. A esquizofrenia afeta uma em cada 100 pessoas em todo o mundo. Os psicólogos estão preocupados com a forma como se trata da saúde mental. Dizem que é sobretudo à custa de medicamentos e sem um acompanhamento especializado. Os números dizem que somos um dos países da Europa com maior predominância de doenças mentais na população adulta e que o consumo de antidepressivos continua a aumentar. É o quinto país da União Europeia com maior prevalência de doenças de saúde mental. 18,4% da população, acima da média europeia de 17,3%. Tem sido uma área esquecida, negligenciada, pouco visível, e tem sido uma área onde os cidadãos, infelizmente, têm ainda muito poucas respostas. Os números dizem que uma parte significativa dos estudantes do ensino público entre os 13 e 18 anos experimentaram pelo menos uma vez na vida tranquilizantes ou sedativos. E nós? Podemos dizer alguma coisa a estes números? Podemos responder-lhes com palavras. Palavras de verdade que libertam, em vez dos números reais que aprisionam. Nunca te esqueças que o nome que está escrito no teu cartão de cidadão não é maluco, parvo, doente, esquisito, estranho, totó, frico ou lunático. Não deixes que a discriminação ganhe a tua identidade. Não te escondas atrás de uma vergonha que não te pertence. Ela só foi criada por quem acha que isto é uma cena marada que só acontece aos outros. Isto não é só um problema meu nem teu. E nem daquele caladinho que está sempre à parte. Isto é uma responsabilidade nossa. Tu não tens que estar feliz todos os dias. Tu tens direito a ser quem és. Porque tu não és a tua saúde mental. E se fizéssemos a nossa parte? Abre os teus olhos e em vez de olhares, repara. Usa a tua voz para que os teus amigos não sofram mais em silêncio. Abre os teus ouvidos e em vez de ouvires em silêncio e seguires caminho, para. Abre a tua boca e leva a informação a todos. São eles que diminuem o estigma. Não incentives só alguém a procurar ajuda. Usa os teus pés e caminha ao lado dele. Usa as tuas mãos para abraçar quem precisa ser escutado. You fight against yourself. You won't listen to your heart. The truth is, you need help. You know it's time, you know it's time. Tell me something, something. I'm whole. Don't wait for the deadline. I am whole, eu faço parte. I am whole, e tu fazes parte. I am whole. I am whole, I am whole, eu faço parte. Tu fazes parte. Nós fazemos parte. You're going down the wrong way. I am whole. I am whole. I am whole. Eu faço parte. Eu faço parte. Tu fazes parte. Yeah. I am whole. I am whole. I am whole. Eu faço parte. Tu fazes parte. Yeah. I am whole. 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 Eu faço parte. E tu?